Oi, gente, tudo bom com vocês? Gente, no vídeo de hoje, como vocês viram no título, eu vou mostrar minha coleção de slime. Gente, relevem que eu não tenho muita slime, porque eu tinha parado de fazer, mas aí eu comprei um pouco de cola pra fazer. Eu comprei 2 kg de cola pra fazer algumas coisas. E, tipo, ainda eu fiz bem poucas, mas essas que eu vou mostrar pra vocês. Então, vamos lá? Então, gente, como eu falei, eu tenho bem poucos slimes, mas vamos lá, né? Então, essa é a primeira slime que eu vou mostrar pra vocês, e ela é uma base slime. Pra quem não sabe o que é uma base slime, é uma slime branca que você faz, tipo, só o necessário mesmo. E, tipo, essa daí é muito fofa, é muito algodãozinha, sabe? Olha isso, gente, ela é muito boa, muito fofinha. Olha essas espuminhas, aí eu amo. Então, gente, a próxima slime, essa daqui, ela é bem rosinha, claro, eu amo muito ela. E ela tem uns enfeitinhos de peixinhos com M&M, daqui a pouco eu mostro pra vocês. E ela é uma Jiggly Slime, mas a base dela é glossy, olha... Não sei se vai dar pra ver aí, mas ela é glossy a base. Não tá mostrando o barulho do clique e tal, porque eu tô falando por cima do vídeo, né? Porque, tipo, o áudio tava muito ruim do vídeo, tava com uma baixa qualidade, então eu tô gravando aqui pra ficar melhor de vocês entenderem, tá bom? Olha, gente, ela tem uns peixinhos que eu falei pra vocês, olha, eu vou tentar tirar aqui pra mostrar, ó. Ele é meio que um peixinho rosinha e ele tem um M lá dentro. Aí não vai dar pra vocês verem, né, porque eu tô vendo, não vai dar pra ver, mas ele é muito fofo. Eles são tipo miçanguinhas, sabe? Ela pula, ó, tá vendo? Só que ela não é totalmente Jiggly, ó, tá vendo? Ela estica um pouco, tudo Jiggly geralmente não faz isso, tá bom? A próxima slime, gente, é essa daqui, que eu não tinha potinho, eu tive que colocar aqui mesmo. Então, ela é uma crunch e, tipo, ela tá, tipo, uma cor meio cinzinha. É porque, tipo, eu tava com a mão suja de corante roxo. Aí eu passei. Aí ela ficou com esse roxinho bem cinzinha, sabe? E ela também é meia glossy, mas eu fiz ela não na intenção de ficar glossy, mas sim crunch. E eu, tipo, não queria, tipo, tão crunch, por isso que eu nem coloquei muita bolinha de isopor. Ela também é grudentinha, né, mas eu prefiro o slime que gruda um pouquinho mais do que uma slime mais perfeita, sabe? Mas ela tá muito boa e, enfim, ela tá ótima. Tá muito boa, então vamos para a próxima. A próxima slime é essa daqui, que tá num potinho de coração, muito fofinho. E ela é bem Jiggly, essa, ó. Só que ela faz clique e tudo, mas como eu já expliquei a questão do barulho, né? Eu não vou deixar um ou outro que eu tô deixando só pra vocês conseguirem ouvir. Mas, ó, ela é bem Jiggly, essa. E ela tá com um verdinho super bonitinho. Ela também tem essas plantinhas artificiais em formatinho de coração, sabe? Eu achei muito fofa. Gostei muito da textura dela, olha, ela também ficou meio gloss, incrível. Quase todas as slimes que eu faço fica gloss, sabe? Mas eu amo gloss, é meu tipo de slime preferido, então, né? A próxima slime é essa daqui, ó, ela é muito boa. Ela é bem pequenininha e ela é meio que fluffy, meia, sei lá, mais fique, não sei, ela é meio estranha a textura, mas é muito gostosinha. E é um roxinho super fofo. Aí, gente, essa é a penúltima slime e ela também é um verde. Eu fiz com o mesmo corante que eu fiz a outra, mas essa ficou um pouquinho mais escura, né? Mas enfim, ela é muito legal de brincar, eu gosto bastante dela também, é uma das minhas preferidas. E ela tem uns pedacinhos assim, parece corante, não sei.
mas ela é bem clique, tudo. Ela faz bastante bubble pops e clique. Ela também ficou gloss, gente. E, tipo, ela ficou meio Jiggly, gloss, não sei, ficou uma mistura bem legal, que eu amei esse resultado. Ela estica e tudo. E é um verdinho super fofo. E a última slime, essa daqui também é uma gloss. É mais gloss, eu acho. E ela é muito legal. É bem gloss também, olha, tá vendo? Bem gloss. E eu amo, tipo, ela eu acho que é a minha slime preferida, sabe? Eu amo muito ela, olha. Olha isso. Ela é muito boa. Ó, faz bolha. Gosto bastante dela. E ela eu fiz com a cola, misturando um pouquinho da cola da Acrylex e um pouco da cola BRW. Que eu testei essa cola no último vídeo. Se vocês ainda não viram, vão lá. Então, gente, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve, compartilha, comenta e